compramos uma casa no Brasil, depois de iniciar a reforma da casa nova, agora a missão é comprar tudo que uma casa precisa. E nós já compramos uma Starlink, eletrodomésticos e coisas que eu nunca imaginei que eu compraria na minha vida inteira. Agora o negócio quebra. Agora o negócio é, quanto será que já gastamos e quanto será que eu vou gastar pra arrumar aquela porta? E se você assistir o vídeo até o final, você vai ver tudo que a gente comprou e como funciona tudo que a gente comprou e coisas estranhas que nem esse negócio aqui. E a cozinha agora já está completamente equipada. Temos uma geladeira que, como você pode ver, tá completamente vazia e as únicas coisas que tem aqui até agora são as palincas da Romênia. Batendo tudo hoje. Mas você pode ver que a cozinha já deu uma grande diferenciada. Era assim antes, com esse buraco da geladeira, e agora temos essa geladeira bonitona com palincas geladinhas. E a geladeira, além de ter essas duas portas, ainda tem um freezer. Meu Deus do céu, tem um freezerzão que faz um gelo muito legal. Olha só esse gelo aqui que eu já quero mostrar pra vocês, que ele é bem diferentão. Normal, né? Tem nada diferente. É porque ele já tem com uma borrachinha por baixo, ó. Aí você já tira ele bem facinho, ó. Ah, legal, vai. Legal. E aí, na hora de você colocar água, você não precisa fazer nada. É só você colocar água daqui, ó. Isso, eu gostei. Ah. Pra guardar é mais fácil. Pra não sair derrubando tudo. Exato. Aí, quando você pega pra guardar, você só vem aqui assim. Tchup. Já desse lado aqui, a gente tem o micro-ondas, que é mais simples. Custou 700 conto, que eu vou falar o preço de tudo pra você. De tudo, a geladeira custou quase 6 mil porque ela tem inteligência artificial, reduz o consumo de energia, consegue descobrir como que seu alimento tá lá dentro e jogar o ar certo pra ele. Sei lá como é que funciona, mas me convenceu e ainda pagou caro por isso. E aí o micro-ondas já custou 700 contos já. E aí desse lado temos o que, produção? Desse lado temos a nossa cozinha, onde eu vou cozinhar e fazer o melhor papá do planeta. Temos um fogão 5 bocas a gás, porque a gente ainda não queria comprar um de indução. Eu prefiro a gás, eu prefiro milhões de vezes cozinhar a gás. E um forno que é bem legal, que também é tudo Electrolux. Custou 800 conto, o depurador 500 conto e o forno 2 pila. O forno foi o mais caro de todos, com certeza absoluta. O mais caro foi a geladeira, na verdade. Ainda temos uma torre de tomada automatizada, que é só colocar o celular, tá carregando. Gambiarra do vídeo passado, se você assistiu, mas útil e top. E os pratos que a gente escolheu para nossa casa foram esses pratos aqui. A gente é a produção que escolhe, na verdade. E os pratos que a produção escolheu foram esses aqui. Que é da cor da terra, que ela falou, a gente tem que ter um prato da cor da terra para honrar o terrão vermelho. E cada prato desse aqui, meu amigo, para honrar a terra, custou R$39,99. Pratinho até bonitinho da Tok Stok, mas vou te falar, viu? Caro, muito caro. Só mais comprar de vidro. Era muito mais barato, era 10 em cada um. E agora, com essa chuva toda, eu quero te mostrar o nosso próximo produto que a gente comprou, que tudo veio dentro dessa caixa, roteador, antena, tudo coube aqui dentro. Vou até abrir a caixa aqui. Óbvio que ela já tá instalada, né? A antena é bem simples, na verdade, ó. E tudo que vem pra você instalar, na verdade, é esse papel aqui, ó. Literalmente, você coloca lá a antena em qualquer lugar, igual a gente colocou ali em cima da brita, pra você ter uma noção. Aí você coloca a antena no roteador, baixa o aplicativo e ela mesmo já acha o satélite sozinho, meu amigo, e faz todo o trabalho. E aqui dentro vem mais papelão do que antena, na verdade, ó. Porque embaixo desse aqui tem outro. E agora a gente vai fazer o teste da Starlink. Quero ver se a internet vai funcionar nessa chuva, porque aqui é a prova de fogo para saber se a Starlink presta ou não presta. Vamos fazer o nosso teste. E vamos fazer um teste ao vivo aqui, porque a gente não mente. Olha só o seguinte, tem 6 dispositivos conectados, ela tá online. O nome da nossa rede é Vírus, porque eu tô no interior, então a galera não conhece muito aqui de internet. Então ninguém vai querer conectar na minha rede, porque é vírus, entendeu? Todo mundo vai achar que é vírus. E aí, vamos aqui no speed test para saber a velocidade, ó. Na chuva, nesse momento, com todos os dispositivos conectados, ela tá dando 25 megas de download, muito estável. E olha só aqui embaixo aqui, ó, 20 megas, 15 agora, de upload, caiu para 10, de upload. Agora é o seguinte, essa rede que eu tô conectada é uma rede 2G, que é uma rede mais devagar, porque a gente deixa para não sobrecarregar a internet. Agora eu vou colocar na 5G e fazer o teste. Agora conectada na rede 5G,
Vamos fazer o teste de velocidade. Olha isso aqui, que absurdo. Na chuva, enquanto nem pega nem telefone aqui, olha só isso. 140 megas de velocidade da Starlink, de download. E agora tá batendo 35, 25. O upload é um pouco mais devagar, mas, cara, pro dia a dia, pra você postar no Instagram, coisas do dia a dia, internet bala, perfeita, maravilhosa. E o roteador tá daquele jeito aqui, ó. Jogado assim, ó, ainda que a gente não tem lugar pra colocar ele. E se você tá curioso pra saber quanto que a gente pagou na antena, a gente pagou 3 mil reais, mas agora ela deve estar pela metade do preço. Você só paga uma vez e depois tem que pagar uma mensalidade, como qualquer serviço. Custa 184 a nossa, e aí com os impostos fica um pouquinho mais caro, mas é mais barato que internet via rádio. Se você tem propriedade rural, meu amigo, isso aqui funciona mil vezes melhor que via rádio. Vai por mim, isso aqui é uma dica pra você, tá bom? Isso aqui é um móvel pra mim, então tem que voltar ele pro lugar. E deixa eu te lembrar um negócio, tá? Pra te ajudar a comprar uma Starlink, pagar um mês ou pra qualquer coisa, na verdade, você poderia usar a conta global que eu uso, que é a conta que eu uso viajando. Eu consigo usar até no Brasil se eu quiser, tá? Consigo converter real pra dólar muito fácil. E se você usar o cupom FELEAL20, você ganha até 20 dólares de cashback e me ajuda a pagar essas contas, porque eu não quero pedir dinheiro. Tem gente que falou pra deixar Pix, eu jamais vou pedir pra vocês mandarem Pix pra mim. Eu sempre vou tentar oferecer uma coisa legal e vocês estão me ajudando muito já assistindo esses vídeos. Quando você abre a conta Nomad, por exemplo, você também me ajuda muito com o meu patrocinador, e aí ele fica feliz e me paga. Agora é o seguinte, outra coisa que a gente comprou que foi caro, que a produção escolheu, porque você já percebeu que a produção escolhe tudo aqui, né? Você percebeu que quem manda sou eu nessa relação. Esse colchão é da Ortobom, chama Ortopur. Não sou patrocinado, queria, ô Ortobom, patrocina nós. Esse Ortopur custou acho que 6 mil, mas a base aqui que eu vou mostrar pra vocês custou mais 2. Sei que total ficou 8 mil quebradinho, mas vou te falar, a gente passa um terço da vida dormindo, meu amigo. Então você tem que investir no colchão, principalmente quando sua mulher mandar. Deixa eu te mostrar a baú aqui, vem cá. Essa daqui é a cama baú que cabe um Fernandinho dentro. E se cabe um Fernandinho dentro de cada lado, meu amigo, é muito espaço. Aqui é praticamente um guarda-roupa deitado, mano. É muito grande, foi caro, mas eu acho que pra gente vale muito a pena ter esse espaço extra, principalmente porque a casa não é tão grande quanto eu gostaria que fosse. Pra me dormir aqui dentro, hein? Se eu fosse tipo o Zé do Caixão. E a nossa outra aquisição foi esse dispositivo bem esquisito, mas na verdade o que eu preciso comprar são meias novas. Não é a mesma meia, tá bom, gente? Não é, prometo. Uma meia nova, e essa está lavada, você acredita? É verdade mesmo, a terra que parece uma tatuagem, nunca sai. Fernando, o que que é isso aí? Isso aqui é basicamente uma armadilha para moscas e pernilongo. E eu vou te mostrar, que a gente colocou faz pouquíssimos dias, né? Aqui? Pouquíssimo. Como é que ela funciona? Ela tem esse LED aqui, tá vendo? Ó, tem até uma luzinha meio ultravioleta, né? Ela atrai os mosquitos porque eles gostam dessa luz para se reproduzir. Então eles vêm todos safadinhos pra cá. E é uma armadilha. Enganaram eles. E aí eles vêm e fazem o seu último amor. Triste, né? Nossa, eu vou vender esse negócio. Custou 400 contos aqui, você acredita? Ah. Ó, tem alguns vivos ainda, mas olha só os bichos aí, ó. Ah. Um até saiu, ó. Até borboletinha também. Foi tudo ali dentro? É o seguinte, o que acontece? Eles ficam aqui presos, aí essa ventoinha vai girando, girando e desidratando eles, até eles morrerem aqui dentro. Mas pro pernilongo, eu não tô nem aí. Tô nem aí pro pernilongo, pro resto dos bichinhos ficou com dó. Mas aí ninguém mandou eles aí, cara. Era pernilongo, bicho. Agora é o seguinte, o nosso próximo produto foi um produto muito interessante, que é uma câmera que já vem com um painel solar. Eu coloquei aqui dentro já pra testar, cadastrei até no meu telefone. E olha que maluco isso aqui, ó. Nesse momento, ó, como ela já tá me pegando ali, pera aí, ó. É que já tá chegando notificação, ó. Tá vendo? Chegou notificação que, tipo, ó, ela dá um clique, não sei se vocês escutaram. Aí depois desse clique, ela já, tipo, é um sensor, né? Que ela tem um sensor de movimento. Aí é o seguinte, ó, dá pra mim fazer um vlog. Olha só, um vlog. E aí, galerinha, tudo bom? Eu sou o Fernandinho. Legal, né? Muito legal. E ela pega tudo, tudo que você imaginar. A qualidade é boa. Ela já tá instalada do lado de fora. Então temos duas câmeras já instaladas já do lado de fora. Compramos duas e são maravilhosas. Eu vou te falar, cara, eu vou te mostrar isso aqui. É que agora não tá sol, mas eu vou te mostrar a bateria, como é que tá desse negócio aqui. Você vê que bizarro que é. Eu consigo ver o carro, tá vendo ali, ó? Carrinho ali fora, tudo acontecendo, a chuva. E a bateria completamente cheia, olha isso, que loucura. Porque é de dia, ó lá, 100%, tá carregadíssimo, ó. Eu nunca carreguei essa câmera na minha vida, nunca coloquei ela na tomada, não preciso de energia elétrica, não gasto um centavo com isso aqui. Você pode colocar o cartão de memória ou você também pode colocar... Ó, vou filmar a produção. Quem tiver acesso ao aplicativo tá vendo a produção gravando. Deixa eu mostrar aqui, ó. Oh, vou mostrar, peraí. Oh.
Pera aí. Não. Vou mostrar. Pera. Produção. Deixa eu colocar de, ó, viradinho ainda pra ver melhor. 1, 2, 3 e... Produção. Baixa aí. Câmera custou R$400, né? Foi, eu acho. 400 e alguma coisinha, né? 400, mas vale muito a pena porque... Não. Tem certeza? É, na hora de comprar prato, você paga 40 e fala... agora que a câmera é 400, é painel solar. Painel solar você pode usar, inclusive, para carregar o seu celular. É muito interessante isso, cara. Isso aqui eu gosto. Agora é minha diversão. Quem escolheu isso aqui fui eu mesmo. Você deveria ter um canal de testar coisas, porque nunca vi gostar de abrir caixa e testar produto igual esse menino. Deixa eu fazer uma pergunta, você assistiria se eu fizesse um canal fazendo review de todos os produtos mais bizarros que existem? Porque eu faria esse canal se vocês curtissem, hein? Eu faria mesmo. Ó, painel solar, você pode carregar ele direto no USB-C. Direto, você tá entendendo isso? Tipo, você pode, pum, colocar o seu celular, meu amigo, deixar isso aqui em cima do seu carro quando você estiver no acampamento ou qualquer coisa do tipo, ele vai carregar o celular devagar. Mas vai carregar, melhor de ficar sem bateria, né? Muito top essa plaquinha, muito top essa câmera. Esse aqui foi um nota 10 e pelo preço, nota 10. Deixa eu registrar esse momento aqui, que vai ficar gravado. Agora eu vou contar uma história pra vocês de um golpe que eu tomei aqui já na cidade, porque eu sou bocoió. Mas você vai entender que eu não sou tão bocoió assim. É o seguinte, tá vendo essa monstruosidade na minha mão? É uma roçadeira. E eu comprei essa roçadeira por R$800. E eu comprei ela por quê? Porque ela era steel. Olha só aqui, ó. Tá vendo aí? Steel FS290. Entra no Google, pesquisa sobre essa roçadeira, você vai ver que ela custa R$4.000. Aí o cara falou, ó, ele tá vendendo por 800. Eu falei, é roubada? Ele falou, não. Eu falei, então eu compro. Se for roubada, eu não compro. Ele falou o seguinte, o cara tava devendo um outro, aí ele deu a roçadeira porque era a única coisa de valor que ele tinha. Então ela deu esse bichona porque era a única coisa que ele tinha. Só que o cara trabalha de gerente no mercado. Bom que é cidade pequena, se alguém tá assistindo esse vídeo já vai saber quem é o cara. E aí ele falou o seguinte, ó, ele tá vendendo porque não tem uso pra ele. Eu falei, ah, vai ter uso pra mim porque agora eu sou o Nandinho da roça. Aí eu fui lá, peguei a Steel FS290, levei para casa contente e feliz. Comecei a assistir vídeos no YouTube para aprender a usar essa maravilha e ficar... Aí quando eu comecei a assistir o vídeo, eu comecei a notar uma diferença. Primeiro nesse negocinho aqui, que tem uma qualidade bem inferior das que eu tava vendo no vídeo. E eu falei, mas a minha não é top? Não é FS290? Por que que a minha tá estranha desse jeito? Eu pesquisei, aí apareceu uma recomendação do YouTube. Deus colocou um mensageiro na minha vida e falou assim, ó, a capa do vídeo era Steel falsa versus verdadeira. E já na capa da falsa, era o cara segurando a roçadeira desse jeito aqui, assim, ó, e rindo, tipo, fazendo uma cara assim, falsa, e a verdadeira outra. Aí eu falei, tomara que seja um clickbait pra eu achar que a minha é falsa e clicar e ver que é a verdadeira. Quando eu cliquei, a minha é falsa. A minha é Stilos. Estilo Steel, mas não é Steel, entendeu? Tomei um golpe. Eu vim tentar falar com o cara, ô, irmão, você vendeu pra mim uma Steel que não é Steel. Eu comprei uma Steel, porque eu sou bobão e achei que era Steel. No final das contas, o cara falou que não ia devolver o dinheiro pra mim, porque ele também não sabia. E aí, pra não arrumar confusão, eu deixei pra lá, porque senão eu ia atacar essa roçadeira na cara dele. Se tiver achando, é isso que ia acontecer, meu irmão. Mas aí, pra não arrumar briga com você, eu deixei pra lá. Tá bom? Aí eu fiquei com a Stilos, tá? Coloquei pra funcionar, ela morreu depois. E aí, essa é a nossa história da Steel, que custou 800 conto, mas que tá top. Funciona, vai. Serve pra alguma coisa. E além da Stilos do golpe, a gente também comprou uma lave-seca que lava seco. E lave seca, né? Lave seca é isso que faz, no caso. Quanto você acha que a gente já gastou até esse momento com câmera, com tudo que tá aqui? Óbvio que falta muita coisa, falta as banquetas, mas eu acho que o coração tá no lugar certo e eu acho que meu pai vai ficar feliz se ele decidir definitivamente vir pra cá. Essa história daqui a... vai dar história isso aqui ainda, hein? Vai dar história. Vem cá aqui comigo, produção, porque só faltou isso aqui que a gente não mostrou pra você entender mais ou menos quanto que a gente pagou em tudo. Aqui a gente comprou mais duas camas, né? Porque se meu pai vir pra cá, eu tenho meu irmão, então eu já pensei nele, comprei cama, comprei lençol. Amiga, até lençol é caro, olha isso aqui, já tá até com preço, ó. R$199, de pouquinho em pouquinho, já foi, assim, muito dinheiro gasto, e é por isso que a gente ainda não tem aqui, ó, as banquetas, porque as banquetas que a produção quer custa quase R$1.000 cada as banquetas. Imagina, R$5.000, R$4.000 de banqueta já não dá. Acho que nem garfo a gente tem ainda, então a gente tá se virando como pode. Mas eu vou te falar que eu tenho dado o meu coração, de verdade mesmo, eu tenho dado
do meu coração para essa casa ficar boa. A produção tem se esforçado bastante e é uma coisa que a gente quer fazer pela família, mas a gente vai continuar viajando. Tem novidade vindo por aí, meu amigo, que a gente vai para dois países que vocês me pediram muito, então a gente vai continuar viajando. Paralelamente, a gente vai tentando contar nossas histórias pessoais no meio desse caminho. E se quiser um canal de testando os negócios, eu faço, viu? Deixa uma sugestão, hein? Que a gente já tinha pensado, eu e o Marcinho, quem me acompanha há muito tempo sabe. Então eu e meu amigo fazendo uns reviews de coisas, a gente faria esse canal para você, hein? Dois pintos no lixo. Dois pintos no lixo. Se inscreve nesse canal aqui, que esse canal aqui é o nosso coração. Beijo, eu te vejo no próximo vídeo.